Olá, meu amigo, olá, minha amiga, tudo bem? O nosso Chega Mais Perto de hoje é profético e está com base em Daniel capítulo 8. Pegue a sua Bíblia, prepare o seu coração, olhe na tela e vamos ler o capítulo 8, verso 25 de Daniel, que diz: Por sua astúcia nos seus empreendimentos fará prosperar o engano e no seu coração. E se engrandecerá e destruirá a muitos que vivem despreocupadamente. Levantar-se-á contra o príncipe dos príncipes, mas será quebrado sem esforço de mãos humanas. Até aqui. Bem, esse é um texto extremamente importante. É um texto que está dentro de um contexto que fala do anticristo, que fala da ponta pequena, que fala de um poder perseguidor e destruidor. E eu chamo a sua atenção para a gente fazer uma reflexão bastante importante, profunda e responsável. Eu fiz aqui algumas anotações de seis itens importantes desse texto. O item número 1, diz a Bíblia, por sua astúcia. Veja, a astúcia é justamente a maneira como o inimigo trabalha, de forma astuta, de forma em que ele elabora um plano e tenta, de forma disfarçada, pegar as pessoas de surpresa, por sua astúcia. E o segundo ponto é: fará prosperar o engano. Claro, ele é o enganador por excelência, e ele faria prosperar o engano. Só que tem uma coisa: Satanás nunca aparece como ele é. Ele sempre usa pessoas, poderes, organizações, situações, para que atrás destas coisas e pessoas ele possa se esconder e então criar e fazer as suas desgraças. Nesse caso, o inimigo usa a ponta pequena. E a ponta pequena de Daniel capítulo 8 é o anticristo. E o anticristo é um líder religioso, mas também político. Você sabe que o anticristo por excelência, o Mor, é Satanás. Porém, Satanás também tem os seus anticristos aqui na Terra. E aqui na Terra tem o anticristo principal, como está na segunda carta de Paulo aos Tessalonicenses, capítulo 2, versos 3 e 4, quando diz que o homem do pecado, o homem da iniquidade, se assentaria no trono de Deus, ostentando-se como se fosse o próprio Deus. Esse é o anticristo, é a ponta pequena. Esse é o poder que em Daniel 7:25 nós encontramos a obra dele em tentar mudar os tempos e a lei, mexer nos 10 mandamentos, mudar a lei de Deus. Então, essa ponta pequena, ou esse anticristo, esse poder, é o mesmo que luta para pisar na lei e para defender uma ideia espúria de que a lei de Deus foi abolida. Pois bem, esse poder do anticristo, que é um poder político-religioso, ele faria prosperar o engano usando a sua astúcia. Justamente para quê? Para se engrandecer, ele quer ser engrandecido, adorado, reverenciado, como está lá em Isaías 14, de 12 a 14, quando ele era um anjo de luz do céu e ele se rebela contra Deus e se torna anjo das trevas, e agora ele revela o seu sonho, dizendo que ele queria ser exatamente como Deus. E por isso ele se engrandeceu, se envaideceu e foi expulso do céu. Aqui diz que ele se engrandeceria aqui na terra através do anticristo, através desse poder apóstata mencionado em Daniel 8. E o ponto número 4 é o ponto principal do tema de hoje, do vídeo de hoje. Fala que o inimigo, através da ponta pequena do anticristo, destruiria a muitos que estariam vivendo despreocupadamente. Veja, uma das estratégias do inimigo é fazer com que as pessoas vivam de forma despreocupada, é fazer com que as pessoas não estejam atentas, é fazer com que as pessoas não vigiem, não orem. E muitas são as pessoas que trabalham, estudam, viajam, fazem seus negócios e espiritualmente estão despreocupadas. As pessoas estão preocupadas com o dinheiro, com a compra, com a venda, com o poder, com a posição. As pessoas estão preocupadas com essa vida, com essa terra, somente com aquilo que é horizontal, e elas se esquecem de que Jesus vai voltar, de que está acontecendo o juízo, de que a porta da graça vai se fechar, de que o mundo vai acabar e que Jesus virá nas nuvens dos céus. Então, o inimigo, usando a ponta pequena, usando o anticristo, ele vai envolvendo as pessoas com essas festas seculares, com essas atividades seculares, para que a pessoa não tenha foco na Bíblia, não tenha foco na igreja, nas coisas espirituais. E as pessoas
dedicam seus tempos livres para viverem despreocupadamente. E as pessoas, infelizmente, não estão preocupadas em conhecer a verdade, em conhecer a Jesus, em conhecer o caminho certo. Poucas pessoas estão preocupadas com isso. E essas pessoas que estão despreocupadas são pessoas que serão dominadas pelo inimigo, serão destruídas por ele, e essas pessoas perderão a salvação porque estão vivendo despreocupadamente. E são essas pessoas que o diabo quer destruí-las. Por isso, meu amigo e minha amiga, ó, olho aberto, vigiai e orai. Temos que estar atento à Bíblia, às profecias, aos últimos acontecimentos, para que a gente não seja enganado. Veja que esse poder da ponta pequena do anticristo diz que ele se levantaria contra o príncipe dos príncipes, contra Cristo. Por isso que ele é o anticristo, entendeu? E diz ainda o item número 6, que esse poder que se levantará sobre o domínio de Satanás, ele será destruído sem auxílio de mãos. Ou seja, não é o homem quem vai destruir esse poder. Vai ser o próprio Deus quem vai agir, quem vai atuar. Entendeu? Agora veja, é importante que você preste atenção numa coisa. Existem muitas pessoas e denominações que são pessoas boas e denominações que fazem coisas interessantes. No entanto, essas mesmas pessoas e denominações estão pregando por aí que a lei de Deus foi abolida, que os mandamentos não são mais necessários. Esse é um discurso da ponta pequena, do anticristo, de Satanás. Para quê? Para que as pessoas vivam despreocupadamente. Então, meu irmão e minha irmã, agora é hora da gente parar um pouco, para um pouco, para tudo. Pega a tua Bíblia, estude a Bíblia, pesquise, se aprofunde, entendeu? E procure aprender cada vez mais para que você não seja enganado. Entendeu? Por isso nós, adventistas, estamos de portas abertas para receber você, para que a gente possa estudar a Bíblia juntos. Não quer dizer que somente nós conhecemos a verdade, mas nós podemos ajudar você e você, juntamente com a gente, nós podemos crescer na fé. Mas cuidado, para que você não viva uma vida relaxada, despreocupada. Eu quero chamar sua atenção para Mateus 6,33. Que diz, buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça e as outras coisas serão acrescentadas. Meu amigo, você está buscando a Deus em primeiro lugar? Você está buscando a Deus sobre todas as coisas? Você tem lido a Bíblia, tem orado, tem ido à igreja, tem feito cultos? Você tem buscado a Deus com coração sincero? Ou você é uma pessoa que está vivendo relaxadamente, despreocupadamente? Atenção, abra os olhos. Porque o inimigo está cirandando você, tentando destruir você. Mas em nome de Jesus, ele não vai conseguir. Em nome de Jesus, você vai vencer. Porque Cristo venceu por você e você também poderá vencer. Amém? Então agora, abra o seu coração, se entregue a ele completamente. Vem com a gente, chega mais perto. Venha para a Igreja Adventista estudar a Bíblia conosco e conhecer mais profundamente a Bíblia. Procure os pastores da nossa igreja, são homens de Deus preparados para receber você. Procure os anciãos da nossa igreja, são servos de Deus também preparados. E nós queremos juntos aprender, crescer, estudar e assim abrir os olhos e dar passos seguros, porque Cristo está voltando. Amém? Você quer estudar mais a Bíblia? Você quer aprender as profecias? Você quer saber as verdades como elas são, como Deus deixou para você não ser enganado, não ser enganada? Levante a sua mão e diga, sim, eu quero aprender mais, eu quero estudar mais, eu quero conhecer as verdades. Levante a sua mão dizendo isso. Amém, meus parabéns. Deus te abençoe. Vamos orar. Pai querido, obrigado pela mensagem de hoje. Abençoe este homem, esta mulher que ora comigo. Derrama a tua graça sobre essa pessoa e que ela possa conhecer a verdade, que os olhos se abram e que essa pessoa possa realmente se preparar para a volta de Jesus. É em nome de Jesus que eu te peço e te agradeço. Amém. E aí, gostou do vídeo? Então compartilhe com seus amigos, por favor. Faça também aqui os seus comentários. Dê o seu like, o seu joinha, dizendo eu gostei. E, por favor, se inscreva em nosso canal agora mesmo. Muito obrigado. Um abraço, Deus te abençoe e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Amém.